Olá, boa tarde a todos. Muito obrigada pela sua participação e sejam muito bem-vindos ao seminário web de lançamento da Ilustre Standard, nossa nova linha de câmeras. Meu nome é Giovana Castro, sou da equipe de marketing para América Latina e Brasil. Aqui a gente está com os nossos experts, o Denis e o Livingston. O Denis é Application Engineer, responsável pela homologação de produtos e suporte técnico para diferentes projetos, apoiando também com certificações e treinamentos, e possui mais de 8 anos de experiência no mercado de produtos de segurança. O Livingston Xavier possui 13 anos de experiência no mercado também, e ele é Key Account Manager, participa de grandes projetos aí para a gente, em termos de videovigilância, controle de acesso nos verticais de banco, indústria, retail e data centers. E um aviso importante: a gente vai enviar a gravação do webinar por e-mail para que vocês possam revisar também, se necessário. Se vocês tiverem alguma dúvida ou comentário, a gente vai responder no final da apresentação. É só enviar para a gente uma mensagem aqui no chat. Tá bom? Então, muito obrigada pela sua participação e eu passo a palavra para vocês. Bom, uma boa tarde a todos. E vamos começar do começo, né? E eu acho que o mais importante é a gente entender o porquê de uma linha nova. Para vocês que já conhecem as linhas de produto, de câmeras da Tyco, nós temos uma linha bem robusta que começa com a Essentials, passando por Flex até a Pro. E você pode estar se perguntando o porquê de uma nova linha, né? E aqui estão alguns motivos. Primeiro, a gente preencher uma lacuna de alguns modelos Bullet que são possíveis com essa linha de produtos. É claro que faz sentido entregar uma linha de produtos com custo de entrada. Então, até então, nós tínhamos alguns modelos com características muito interessantes, porém, a partir de um posicionamento de preço um pouco mais elevado, uma vez que eles traziam consigo uma série de recursos e benefícios, né? Aqui a gente vai procurar entregar recursos interessantes com outros benefícios. Eu acho que vocês vão achar a proposta do produto bem interessante, tá? É claro, um ponto muito importante que vale a pena a gente destacar é a questão de analíticos. Então, até então, para aqueles que conhecem, sabe que a partir somente da linha Flex nós tínhamos analíticos embarcados na câmera. Então, isso acabava limitando um pouco quando a gente precisava de algum tipo de recurso de análise de vídeo em um modelo de entrada. E essa linha tem isso muito forte. Vocês vão ver todos os recursos que a gente tem disponível e a gente entrega com essa linha de produtos e como isso atende em cheio uma demanda latente de projetos. Aqui é onde às vezes você precisa de um analítico um pouco mais simples, até o caso, como nós vamos ver, de analíticos mais avançados também. Então, essa é uma grande questão que envolve o lançamento da linha Standard. Vale a pena a gente também destacar que nós posicionamos esse produto para brigar aí diretamente com alguns modelos asiáticos. É claro, sempre com a questão muito importante para nós, que é uma conformidade total aí com o NDAA e todas as conformidades de cibersegurança, tá? Bom, dito aí o porquê de uma linha nova, vale a pena a gente destacar onde a gente consegue endereçar, né? Em quais os projetos será que a gente consegue colocar uma linha de produto como essa? Então, de cara, a gente pode destacar aí muitos projetos, por exemplo, como varejo, saúde, educação, comércio, telecom, até mesmo o vertical bancário. A gente, às vezes, tem uma demanda muito grande por projetos de um grande volume de câmeras, porém muitas delas simples, aonde a gente tem alguns analíticos que são às vezes um pouco básicos, como uma detecção de intrusão, um objeto deixado, um objeto removido. A gente vai ver como um conjunto de soluções da linha Standard acaba atendendo e suprindo essas necessidades em cheio, tá? Bom, pessoal,
E quais são os diferenciais, né, das linhas dessa linha standard, tá? Então, basicamente, nós podemos destacar como ou dentro dessa linha standard, nós temos dois modelos, ou dois grupos de câmeras que o digam. Dentre elas, nós temos uma linha que nós chamamos de ultra low cost, aqui nesse segmento, e vale a pena a gente focar bastante aqui, nós temos modelos que têm características muito similares. Então, basicamente, a linha standard ela tem quatro modelos, sendo dois ultra low cost e dois low cost. Os modelos ultra low cost que vocês estão vendo aí acima da tela de vocês são modelos de lente fixa, tá? Primeira grande característica que acaba distinguindo o modelo da faixa de cima para o modelo da faixa de baixo. Outra questão interessante, os tipos de analíticos. Como nós vamos ver adiante, os tipos de analíticos eles são um pouco mais simples no modelo ultra low cost. É claro que a parte interessante que vale a pena a gente destacar é que a empresa procurou deixar um modelo o mais enxuto possível, atendendo às demandas do mercado latino-americano. O mercado brasileiro, ele sempre pediu muito isso à empresa, ou seja, às vezes analíticos bem simples, de entrada, que já atendem, seja a um termo quando você está trabalhando num cliente público, seja eventualmente para um órgão, um cliente privado. Então, dois dos principais diferenciais entre os modelos ultra low cost e os modelos low cost. Primeiro, então, recapitulando, lente fixa. Segundo, analíticos. Então, na linha low cost, que vocês estão vendo aí na parte de baixo, nós temos uma gama de analíticos bem mais completa e, é claro, alguns recursos um pouco mais robustos. Então, a gente está falando, eventualmente, em um IR que chega até 70 metros para bullet. Estamos falando, por exemplo, como ajuste de foco remoto para esses modelos. Enfim, estamos falando em uma série de características que vão distinguir o modelo ultra low cost, por exemplo, para grande parte das áreas, e eventualmente o modelo low cost, onde a gente vai ver, por exemplo, um recurso como um WDR real de 120 dBs, onde uma câmera mini-dome você pode estar posicionando, por exemplo, para uma área de entrada e saída, onde você vai ter um altíssimo contraste de luz, ela vai trabalhar isso perfeitamente, ou um modelo bullet do modelo ultra low cost, podendo fazer aí um perímetro, uma vez que a gente vai ter um IR inteligente de até 70 metros, por exemplo. Então, aqui a gente vê que a gente tem pelo menos um portfólio que vai conseguir abranger aí uma boa gama de projetos com recursos muito interessantes e intrínsecos à utilização deles em si, tá? Mas, pessoal, já caminhando, vamos então falar sobre quais outras características que nós temos aí diferenciando, né? Então, recapitulando, a gente viu que os modelos varifocais, eles são os modelos mais robustos no que diz respeito a recursos. Então, dentro dessa aba aí que está do seu lado esquerdo da tela, a gente tem analíticos como detecção de movimento, cruzamento de linha, outros recursos, por exemplo, como contagem de objeto, detecção facial, identificação, onde a gente consegue tratar aspectos como classificação, ou seja, dentro do objeto que eu estou vendo, o que que ele é? Uma bicicleta? É um carro? É uma pessoa? E depois, como a gente vai ver em alguns exemplos mais à frente, você vai conseguir fazer a contagem desses objetos. Isso aqui é fantástico para algumas áreas de entrada, de perímetro, como foi o exemplo que eu passei, né? O Smart Defog, que a gente vai ver, é algo bem interessante. IR inteligente, nós também vamos ver, esse é um recurso muito interessante, principalmente quando a gente fala em ambiente externo, tá? Então, de novo, pessoal, aquilo que eu acho que é muito interessante, vale a pena a gente ressaltar.
Obviamente, depois, quando você buscar um parceiro, enfim, consultar preços desses modelos, vocês vão ver que eles têm preços diferentes. Isso daqui é bem interessante, porque a gente procurou, ao invés de deixar um único modelo com todos os recursos disponíveis, às vezes onerando um pouco o teu projeto, a gente deixa à sua disposição você saber qual modelo ele encaixa mais, tanto no quesito técnico quanto no quesito de custo também. Tá? É claro que também a gente falou, e vale a pena a gente ressaltar, da questão do WDR real de 120 dBs, que nós temos somente nos modelos varifocais, e é claro, correção de foco e zoom de modo remoto. Tá? Já partindo para a lente fixa, nós temos uma câmera mais simples, de fato, porém que para um ambiente interno, às vezes acaba atendendo plenamente as suas necessidades. Ou seja, eu tenho a minha detecção de movimento, eu tenho eventualmente um cruzamento de linha, um analítico de intrusão, objetos removidos, ou seja, todas essas são características muito intrínsecas à utilização em um ambiente interno. Então, aqui a gente tem isso. Um outro recurso que faz muito sentido para a utilização em ambiente interno, a detecção de desfoque, né? Ou seja, se alguém tenta obstruir uma câmera ou algo do gênero, isso faz muito sentido. Então, aqui a gente tem a possibilidade desse recurso. E recursos mais simples, porque, eventualmente, no ambiente interno, a sua iluminação ela vai ser mais controlada. Então, aqui a gente tem uma câmera, é claro, com IRs, numa distância um pouco menor, a gente vai chegar, vai ver aí que vai estar próximo aí dos seus 30 metros, alguns modelos chegando até 50, porém, atendendo perfeitamente a um ambiente interno, onde você vai ter uma lente de 2,8 milímetros, que vai te abranger tranquilamente os 90 graus, que muito provavelmente você vai instalar essa câmera no ambiente interno. Então, a gente tem modelos que vão abranger as suas necessidades dos seus respectivos ambientes de instalação. Bom, outros recursos que fazem muito a pena, vale muito a pena a gente destacar: alta disponibilidade de vídeo. Você pode perguntar, Livson, o que que é isso? A gente consegue, através de um recurso que nós chamamos de Trickle Store, nós conseguimos fazer a aferição se aquela câmera ela está de fato gravando ou não no NVR em questão. Então, uma vez que ela detecta que, olha, não estou gravando, ela, a partir desse momento, passa a gravar no seu SD card. Uma vez que restabelecida a comunicação, ela transmite esses vídeos e para o operador isso fica transparente. Ou seja, ele vai ver que houve ali, uma vez que somente na timeline do vídeo gravado vai ficar em uma cor diferente, porém para ele a operação não foi impactada, ele tem informação quando ele precisar, ou seja, como a gente fala, nenhum vídeo é perdido. Tá? Um outro recurso muito interessante que vale a pena a gente destacar, eu comentei lá na frente, esse recurso disponível somente para os modelos varifocais, porém é o IR inteligente. Ou seja, a partir da utilização análise de vídeo, eu consigo identificar onde eu tenho um objeto e focar o meu IR para aquela determinada área. Pessoal que já instalou aí, principalmente algumas instalações mais antigas, é muito comum o IR às vezes acabar estourando, né? E você não ter uma imagem interessante, você perder informação, não conseguir às vezes ter um detalhamento porque o rosto ele fica muito estourado. Então aqui a gente tem uma função muito interessante, principalmente para utilização externa, aonde esse recurso está disponível, tá? E é claro, vale a pena a gente destacar que o modelo, por exemplo, de mini dome, onde você muito provavelmente vai instalar em um modo interno, às vezes você vai instalar ela como a gente está vendo aí, ou seja, olhando uma fachada, seja de vidro, onde você tem uma diferença de luminosidade muito grande, ou seja, eu tenho uma variação de luminosidade do meu ambiente externo atrapalhando a luminosidade do ambiente interno. O que que acontece? Às vezes eu não consigo ter uma imagem do que está fora e aquilo que está dentro, às vezes acaba ficando muito escuro, né?
A gente sabe o quão o recurso de WDR é importante, principalmente em ambientes com esse tipo de situação. E aqui a gente tem, novamente, o WDR de 120 dBs que vai atender plenamente a sua necessidade de dar a você uma imagem inteligível, seja daquilo que está do lado de fora, não ficando branco ou com baixíssima informação e atribuindo informação para aquele objeto ou para aquela pessoa que está dentro do ambiente interno, não ficando totalmente escurecido, tá? E notem, função de Smart Defog, né, ou função de desembaçador, como queira, aqui a gente tem um recurso que, dependendo da área onde você vai aplicar, neblina é um problema. Você, às vezes, perde muita informação. E aqui a gente tem um recurso que, de modo inteligente, consegue identificar o que na cena é neblina e remover isso. Então, a gente está vendo aí uma imagem com recurso desabilitado e com recurso habilitado, novamente, eventualmente para uma área de perímetro. Então, a bullet que vai ter aí um IR de até 70 metros, ela é uma câmera um pouco mais parruda, vai entregar uma imagem inteligível também para você nesse tipo de ambiente e de instalação, tá bom? Bom, uma outra questão muito interessante, modo corredor. E às vezes a gente pergunta, Alisson, modo corredor, eu pego a câmera, eu viro ela e eu vou ter uma imagem invertida. Ou não, eu rotaciono essa câmera para ter uma imagem. Aqui a gente está falando em um aspect ratio, né? Em mudar um aspecto de imagem de 16 por 9, que é aquilo que a gente geralmente vê, ou seja, é uma imagem wide, vamos dizer assim, para um aspecto 9 por 16, ou seja, onde ele traz para o operador muito mais informação de um modo vertical, né? A gente naturalmente vê em um aspecto muito mais largo do que de altura. Isso é uma característica do ser humano. A gente muda isso de modo inteligente nas nossas câmeras para trazer mais informação. E no exemplo que a gente está vendo aí, às vezes, num aspecto de 16 por 9 em um corredor, boa parte da cena, se não para falar a sua maioria, vai ser parede, teto e chão. Aqui, a gente foca boa parte, se não a totalidade, da imagem em a imagem inteligível. Isso daqui é bem interessante a gente destacar. Às vezes, num projeto, a gente investe um dinheiro para ver o quê? 30, 40% da cena. Faz sentido isso? Aqui a gente eventualmente consegue investir um dinheiro mais inteligente, porque eu vou trazer com o mesmo ponto IP, a mesma licença, muito mais informação para quem está observando. E é claro, pessoal, vale a pena a gente destacar também que essas câmeras elas possuem uma saída analógica para sistemas legados. Você fala, poxa, Livson, uma câmera com recursos inteligentes, tão avançada, vale a pena às vezes a gente ter uma saída BNC? Bom, primeiro, essa não é uma saída somente de serviço. E um segundo ponto, às vezes em clientes que já têm um parque legado muito grande, às vezes a gente vê isso muito no varejo, no retail, né? Clientes que têm uma grande quantidade de câmeras analógicas instaladas e às vezes tem um problema de migração, né? Ou seja, a gente tem câmeras analógicas que elas é uma tecnologia fadada ao desuso e a gente tem a necessidade de fazer uma migração de parque. E com um modelo ultra low cost, como a gente está colocando, a gente consegue pelo menos adicionando modelos novos, para que quando a gente tenha aí uma boa parte, se não a maioria das câmeras substituídas, aí sim a gente faz uma migração do sistema. Porém, a gente consegue vender para o nosso cliente uma transição gradual. Esse é um pequeno exemplo de algo como esse, mas vale a pena a gente destacar um recurso interessante que está disponível na câmera. E é claro, pessoal, nada disso valeria a pena, faria sentido se nós não tivéssemos o quê? Uma alta compressão de vídeo. Então, esses modelos, eles vão dispor, é claro, de um H264, um H265, como também
uma taxa de compressão um pouco mais recente, como a 265+, fazendo aí com que tanto o fluxo, o throughput, quanto a sua massa de gravação possa ser a melhor possível. Vale a pena a gente destacar isso, custo total de propriedade, ou seja, não é só o custo da câmera, porém é o custo de armazenamento que eu preciso colocar dentro da minha ponta do lápis, né? É o processamento que essa câmera vai exigir, seja de um servidor, o VMS, né, no caso. Então, as câmeras standard, aliado com uma solução ESAC, vão trazer uma solução muito interessante no que diz respeito a custo total de propriedade. Tá bom, pessoal? Claro, modelos com uma ampla gama de utilização, porque a gente está falando em uma câmera IK10, ou seja, é uma câmera anti-vandalismo IP67, ou seja, eu posso tranquilamente colocar ela em ambientes externos também. Ou seja, embora a linha fixa seja uma linha de alguns recursos a menos, eu posso estar colocando ela em ambientes externos e também posso colocar as câmeras de modelo varifocal, a depender da necessidade da sua aplicação. Hoje é muito importante a gente falar sobre compatibilidade, principalmente pensando em futuro. Pensando nisso, todos os modelos da linha standard vão ser aí compatíveis com VMS de mercado, através dos protocolos, dos profiles ES, G e T, e dentro do mundo ESAC e VideoEd, nós, para aqueles que já conhecem, temos aí essas câmeras dentro de um pacote de integração chamado IAPI3. Então, isso fica, é claro, transparente para os produtos dentro de casa e, é claro, para os produtos de mercado, são totalmente compatíveis aí através dos profiles citados. E é claro, pessoal, notem que eu falei sobre IK10, IP67 e também a gente está falando em uma grande gama de diferencial de temperatura. A gente talvez não experiencie muito no Brasil aí o menos 30, mas o 60, eu vou te falar que tem lugar que está quase batendo isso, viu? Então, é claro, às vezes você vai ter uma câmera próxima a poste, em uma área um pouco seca, onde você vai ter uma temperatura elevada, seja porque você tem refração, enfim, seja qual for a aplicação que você tenha. Aqui a gente tem uma câmera que, embora seja uma câmera de entrada, tem aí a segurança de estar operando tranquilamente a 60 graus Celsius, o que é bem interessante. E passo a palavra ao nosso amigo Denis aí para detalhar um pouco mais sobre a questão de analíticos e o que, que isso acaba ajudando aí nos projetos de vocês. Bom, boa tarde a todos. Obrigado, Livson, pela palavra. Eu acho que esse produto ele já mostra por si só a importância dele, o tanto de valor agregado que ele tem. Lembrando que essa linha ela foi desenvolvida visando atender as necessidades da América Latina. O Brasil, a gente sabe, a gente conhece a variedade que a gente tem de produtos soltos e que a gente precisa sempre estar ali buscando uma equalização na parte de produtos. E eu acho que essa linha ela atende muito aceleradamente todas essas necessidades, uma vez que ela tem o que gera valor, né, no produto, e ela atende dessa maneira. Só por si só, todas as características que o Livson brilhantemente mencionou aqui, ela já teria um valor agregado. Então, para uma linha de entrada, né, para produtos de entrada, com a variabilidade que ele tem da quantidade de requisitos que a gente consegue atender em projetos e para os diversos cenários que a gente tem, visando projetos de pequeno porte, médio porte, grande porte, áreas internas, externas, áreas de varejo, enfim, como ele já mencionou, a gente consegue atender uma gama de necessidades avançadas, né? Onde a gente entra com os assuntos dos analíticos de inteligência, né? Então, nós temos aqui um trabalho que vem sendo muito bem feito pela equipe de desenvolvimento, e eles visam sempre buscar o máximo de conteúdo para poder atribuir aos produtos, sejam eles quais linhas ou quais necessidades o cliente atende no seu projeto ou no cliente final exige
no seu parque, no seu site, tá? E dentro dos analíticos que a gente tem alguns analíticos inteligentes que vêm nessa linha, já pré-configurados na borda dessa câmera. São os cruzamentos de linha, onde eu tenho uma orientação ao objeto, então eu consigo analisar e detectar diferentes classes e tipos, né, de analíticos. A parte também de áreas de mapeamento com intrusões, onde eu consigo também delimitar as classes e caracterizar onde eu quero. Por exemplo, eu tenho uma detecção de pessoa, uma detecção de veículos, bicicletas, enfim, objetos, né, e movimentos. E eu tenho também uma função através de uma delimitação de linha cruzada com a contagem de objetos e classificação. Então, seguindo a mesma premissa de linhas, por exemplo, Flex e Pro que a gente tem, a gente precisava agregar um valor para uma câmera, para uma linha, um produto que já estava vindo para cá, que foi pensado para cá, que agregasse valor num low cost. E é por isso que esses analíticos, eles vêm com uma rigidez muito grande e a flexibilização da gente conseguir trabalhar com eles, tanto na borda quanto nos VMS, né? Então, a gente vai falar um pouquinho mais para frente, vocês vão ver aí como que é feita essa caracterização, tá? Mas, basicamente, além dos analíticos de entrada que a gente já tem, nós temos analíticos inteligentes de captura e detecção também, e aqui a gente não fala, no caso de um reconhecimento facial, mas uma detecção facial, uma alteração de cenas, né? Desculpa, uma alteração de cenas, eu consigo também bloquear áreas de visualização, eu consigo também fazer detecções de escurecimento da lente, onde eu posso, através de um desenho de máscara, criar algum tipo de regra, tá? Então, são alguns analíticos que, fora os de entradas, já foram adicionados para uma câmera que a gente está falando que é de baixo custo e que podem agregar o valor e entregar o que linhas professional, as linhas flex aí entregam no mercado, tá? Um exemplo que a gente tem aqui é uma câmera que foi instalada num ambiente externo e ela tem, por sua vez, uma orientação de objeto. Então, aqui no caso, o que ela tem de classe detectada? Ela tem a função de detectar as pessoas e os carros. E observem aqui, pessoal, que eu não estou fazendo nenhum tipo de contabilização, nem nada, nenhuma área de atuação em cima de um analítico inteligente. Aqui é somente mesmo uma detecção. Então, aqui eu tenho uma detecção e ele mapeia em cima de uma máscara pré-definida que eu coloco nela, que eu desenho na máscara da câmera, e ela consegue detectar as informações que eu estou de acordo com as classes, né? E aí a gente tem ali, falando da quantidade de analíticos que eu consigo rodar simultaneamente, e a gente entra em outros tipos de perguntas aí que a gente vai respondendo mais para frente, tá? Aqui no caso, eu já estou com uma ação diferente. Nesse caso, eu já estou contabilizando. Então, percebo que eu tenho uma linha desenhada, saída do estacionamento do subsolo, onde, a partir do momento que eu tenho um veículo cruzando essa minha delimitação, ele faz uma contagem em cima da detecção que foi pré-configurada e ele faz o registro dessa informação sob a analítica inteligente da câmera, tá? Então, isso mostra a qualidade que a gente tem no produto em cima das quantidades de características que eu posso trabalhar em cima dela, tá? E outra função que nós temos, que é um atributo diferencial dessa linha, é com relação às pesquisas que eu posso ter, uma pesquisa rápida, direto na câmera. Então, eu não precisaria, nesse caso, de um VMS ou acessar um gravador, enfim, para que eu possa fazer uma busca de uma gravação de vídeo. Então, diretamente na câmera, eu consigo verificar uma data, um horário, padrão de busca rápida, e eu consigo trazer essas informações e eu consigo também ajustar para que tipo de informação que eu quero trazer. Observem que embaixo ali da seção de busca do calendário e do horário, eu tenho uma opção de filtro que eu quero trazer em cima do botão de busca. Então, no caso aqui, ele por default está trazendo todas as informações e vocês conseguem verificar quais foram os tipos do evento, além de, obviamente, serem gravações, qual o tipo de analítico que foi classificado naquele momento e o horário dele e a tag dele, né, o registro de nome desse tipo de analítico. Isso é muito importante. Eu consigo fazer export direto daí e eu também consigo utilizar esses menus de buscas associados com alguns servidores de e-mail,
FTP, enfim, e consigo enviar esses tipos de informação direto da minha câmera para um destinatário final, tá? Então, é muito poderoso essa configuração de analítico, tá? Aqui a gente vai falar um pouquinho de cibersegurança. O Livson vai fazer uma introdução aqui na parte de cibersegurança e aí a gente continua falando disso daí um pouco mais para frente. Eu acho que vale a pena a gente destacar, né, Denis, o quão esse tema é importante para a empresa. Pensando nisso, foi criado um programa de proteção cibernética que ele traz uma abordagem muito ampla. Vale a pena a gente destacar o quão abrangente é esse programa. Então, nós temos equipes de pesquisa e desenvolvimento que atuam em conjunto com a equipe de ciberproteção. Então, desde o nascimento de um produto, quando uma equipe está pensando com foco em seja controle de acesso, ou seja vídeo, ou qual a linha de produto for, vai ter alguém do lado também levantando a bandeira e pensando aquele produto na ótica de ser um produto intrinsecamente seguro e um produto que ele tenha um trânsito, é claro, no que diz respeito ao ecossistema, né? Uma vez que a gente traz um ecossistema para o mercado e para os nossos clientes, né, Debs? Perfeito. Só complementando também, a gente obviamente fala muito, bate muito nessa tecla. Eu acho que hoje em dia, ainda mais seguindo sempre rigorosamente NDAA e todos os aportes que a gente busca e certificações, selos que a gente busca aqui na empresa, a gente também tem uma forma de trabalho de escalabilidade muito ampla com a parte de suporte. Então, só para complementar, uma câmera nossa, por exemplo, que com garantia, ela, ou mesmo sem garantia, caso ela apresente algum tipo de inconformidade ou algum tipo de dúvida que o cliente final venha a ter, ou algum tipo de comentário, sugestão, enfim, para com a melhoria desses tipos de situação, falando de um assunto que é importantíssimo, vocês podem observar que aí em cima tem um e-mail, né, um endereço de e-mail. Esse endereço de e-mail, independente se você está com produto sob garantia ou não, você pode enviar um e-mail, um correio para esse e-mail, né, uma mensagem, solicitando informações sobre cibersegurança ou algum tipo de questionamento ou dúvida, tá? Eles têm uma equipe 24 por 7 que está totalmente treinada para suprir todas as necessidades do cliente final, do integrador, distribuidor, seja lá quem seja, tá? E é importante salientar também sobre o treinamento e conscientização. Então, eles estão muito bem preparados para suprir todas essas necessidades e em qualquer tipo de dúvida ou pergunta que como que eu devo proceder com algum tipo de tratativa, eles estão muito bem orientados e podem passar as instruções que o cliente precisa, tá? E falando da garantia em si, essa linha oferece 3 anos de garantia, tá? A gente tem outras linhas aqui, né? A Flex e a Pro, elas oferecem 5 anos de garantia, todas elas respeitando todos os selos e certificação da NDAA, todos os pré-requisitos, enfim. E essa linha, ela oferece 3 anos de garantia no seu produto. Obviamente que informações que nós temos é que, caso seja, dependendo do projeto, dependendo da situação, isso pode ser avaliado, tá? Internamente com a fábrica, mas de padrão, de default, são 3 anos de garantia para essa linha de produtos. Okay? Bom, aqui a gente tem alguns acessórios da câmera que acompanham esse produto. Obviamente que cada um com seu part number que tem que ser levantado à parte. E esses nós temos para qualquer tipo de situação onde arquitetura e estrutura importam. Então, eu tenho, independente de modelo de bullet ou dome, eu posso ter part numbers com acessórios para montagem em postes, parede, teto, enfim. Tanto para bullet quanto também para dome, ok? Então, nós temos essa documentação disponível em site. Então, qualquer dúvida que tiverem ou querem saber algum part number específico, alguma informação de qual é a melhor assessoria para a montagem da sua câmera, você pode contatar a nossa equipe,
especializada para essas orientações ou buscar essas informações e documentações direto do nosso site também, tá? Bom, pessoal, acredito que seja isso. Eu agradeço a participação de todos, agradeço o Livson, a Giovana, pelo espaço. Acho que a gente consegue abrir aí para pergunta. Não sei se o pessoal aí do chat tem alguma dúvida, alguma pergunta, Gil. Ah, tá legal. Então, vamos dar início aqui à sessão de perguntas. Aqui. A gravação armazenada no SD card é enviada automaticamente para o servidor após restabelecer conexão? Sim, ela sempre armazena a gravação em modo triple store, como o Livson explicou. Ela armazena as gravações dela diretamente no SD card, e assim que a gravação, que a conexão da câmera, ela é restabelecida, seja ela com um gravador ou com um VMS, é feito a transferência dessas informações, e não, o cliente pode ficar despreocupado, porque essas transferências elas são feitas de maneira muito bem direcionadas, para que não haja gaps na busca por informações, caso o cliente precise. Então, um data, hora, todo timestamp, ele é respeitado nessa transferência. Tá bom, obrigada. Uma outra pergunta adicional aqui em relação ao SD card: qual a quantidade de armazenamento que é possível utilizar nas câmeras? Nós temos a capacidade de 128 gigas e também de 256 gigabytes também de SD card disponíveis. Ah, tá ótimo. Os analíticos estão nas câmeras, caso eu queira utilizar em um servidor Exavision, por exemplo? Podemos Sim. usar os analíticos no Video Edge? Sim. Nós podemos. O Video Edge ele tem um diferencial onde eu posso criar e fazer alguns direcionamentos de gestão de analíticos diretos no VMS, mas todos os analíticos já pré-determinados são configurados na borda, né? Nesse, no caso dessa câmera, eles estão disponíveis, que a gente chama de Edge-based. Então, eu posso configurar, eles já vêm com esses analíticos inteligentes liberados, mas eu posso configurar eles, acontecem todos dentro da câmera, tá? Você pode utilizar com o VMS do Exavision também. Tá bom. E quantos analíticos posso rodar simultaneamente nas câmeras? Nessa linha específica, só preciso confirmar, mas se eu não me engano, são dois analíticos que vocês podem rodar simultaneamente, tá? Diferente, por exemplo, que eu tenho a linha Flex e Pro, que eu consigo rodar até 10 analíticos de maneira simultânea, mas a base estrutural de configuração de analítico para essa linha de produtos é de dois analíticos. Dois a três, se eu não me engano. Ah, ok, obrigada. Existem opções de mais de 3 anos de garantia para essas câmeras ou extensão também da garantia, no caso? Isso daí é algo que precisa ser negociado comercialmente. Eu acho que varia muito, depende muito do projeto em si. É como eu falei, essas câmeras elas vêm com um padrão de 3 anos de garantia, é diferente das nossas outras linhas, mas é tudo uma questão de validação comercial, verificação de projeto, e isso daí pode ser revisto com a fábrica. Ah, entendi, certinho. Então, aqui a gente finalizou a sessão de perguntas. Então, eu queria agradecer mais uma vez a participação de todos vocês, do Livson e do Denis também. E a gente se vê no próximo webinar. Tá, acho que, Bom? pessoal, uma ótima tarde, muito obrigado. Tchau, tchau. Obrigado, boa tarde, pessoal. Obrigada, tchau.